Olá, sejam bem-vindos ao Facebook da Contigo e hoje vocês estão preparados porque temos Márcia Sensitiva ao vivo para tirar muitas das suas dúvidas. É uma consulta, né, Márcia? É isso? É Uma uma consulta. consulta. Então, gente, aproveitem. Não só astrológica, como vidência, né? É mais Exatamente. Então, o que vidência. você quer saber? Sobre amor, sobre trabalho, sobre dinheiro? Pergunte para a Márcia Sensitiva que ela vai responder agora. O que eu preciso? Que vocês mandem o nome completo de vocês e a data de nascimento completa. Se por um acaso vocês querem saber sobre como anda o seu casamento, como isso envolve uma outra pessoa, precisamos do nome completo da pessoa e da data de nascimento completa dessa pessoa. Quer saber sobre imóvel? Eu preciso do endereço. Ih, gente, tá entrando cabelo no meu olho, até pisquei. Preciso do endereço completo do Ele não é imóvel. agitado, viu? Não sou. Ela é agitada, a Ele Márcia é Sensitiva. mais. A primeira consulta da Márcia Sensitiva vai ser minha. Marca aí, Márcia. Nome! Fabrício Augusto Pellegrino. Porque ela já disse que eu tô precisando de dinheiro, então eu Eu quero tô vendo ele saber. tristinho, gente. Data. É. Boy, não? Cinco. Não, tô casado, tô ótimo. 5/3/78. Gente, eu tô cansado, Márcia. Acho que eu tô triste, É, não. você tá cansado. Cadê o negócio azul? Cadê o spray azul? Espera, não deu Faz certo. pra ele, Ah, manda lá. pra ele. Pelo amor de Ah, mas é Deus. só você falar com o Mas Eduardo vou que ele te te manda. mandar. Amanda mesmo. Vamos lá, gente. Primeira consulta do Nossa, dia você tá no aconteceu. ano 1, maravilhoso pra você começar novos projetos de vida em todos os sentidos. Principalmente, falei pra você, é profissional. Então, assim, mais trabalho e dinheiro bem bom mesmo ano que vem. Esse ano meia boca. Mas tá tudo ótimo, gente. Não Ah, vamos vai ficar reclamar, vivo, não. né, filho? Olha só. Renata Cunha, você mandou aqui para mim a sua data de nascimento, nome completo, mas não mandou a pergunta. Aliás, vocês estão fazendo isso, gente. Mandem, não adianta mandar só o nome e a data. Preciso da pergunta. Vamos lá, ó, para Luciana Jordão da Silva Sky. Esquece, tá tudo bem, já serve, né? Dia 22/8/1978. Ela quer saber sobre trabalho. Quer dizer, Para ela está sem trabalho, pelo que eu 2018. entendi, Não, né? ela tá trabalhando. Tá? Tá. Tá com E vai cabeça. continuar no mesmo lugar, não é para se mexer. É isso? É. Fica a dica, então. Vamos lá, então. Gente, estão mandando só data de nascimento. Aqui tem uma. Ah, não pode. Ela está dizendo que está escrito no seu canal. Ah, ótimo, Mirelle, mas eu preciso dar a pergunta. Aqui, a Lúcia Vanessa Marins Lopes, de 28/9/75. Ela quer adotar uma menina chamada Bruna Carla, de 15/6/2015. Eu vou conseguir? É a pergunta dela. Vai demorar uns 3 ou 4 meses, vai demorar. Primeiro vai ser não, mas no fim vai ser sim. Gente, Salmo 90 para você. que maravilha! Legal, Olha, né? maravilhoso. Olha só. Bruno Maggioli Bruns, de 6/6/84. Uma vez uma entidade me disse em um centro espírita que minha vida financeira nunca iria desabrochar por uma escolha minha para essa reencarnação. O que posso esperar financeiramente dessa vida? Primeiro que ser filho de Nossa Senhora Aparecida vem para ter dinheiro. Então eu desconfio um pouco. E veio para ter dinheiro e bastante. Mãos à obra e nada dessa mentalidade de que você veio para. Imagina, filho de Nossa Senhora sempre tem dinheiro. 8 vezes Ave Maria para ela por dia, vambora. Ó, a Renata Cunha, desculpa, Renata Maria da Cunha, de 29/10/87, quer saber sobre o amor com o Edivan Correia de Oliveira, de 2/7/90. Não tem casamento próximo. Ai. Ai, Márcia, você, vou passar para. Mas o que que eu vou. Não, eu vou iludir a menina? Vamos lá então, ó. Olha, bebê, não tá na sua vibe. Daniela Borges Vieira, de 5/12/92. Se tiver casada, separa. Se tiver noiva, separa. 5 do 12. Tudo bem, já acabamos com a moça já. É. Daniela Borges Vieira, 5/12/92, quer saber da vida profissional dela. Não falou? Aí que tá trabalhando? Ah, eu preciso saber mais informações, gente. Você está trabalhando, não está trabalhando, está procurando emprego? Ela Precisamos de tá no mais detalhes, tá? ano bom para trabalho. E Paulinha, você mandou uma pergunta genérica. Eu quero saber como será o ano para mim. Mas é melhor a gente ir numa coisa mais específica, Não, tá. tá? Boa tarde, Márcia. Hoje é meu aniversário. Gostaria de saber o que esperar Parabéns. para esse ano na vida financeira. O nome dele é Thales Hilário Rosa, Hilário Pagá, do dia 1/3/79.
Pisciano, isso significa o quê, Thales? Sua última encarnação, não é? Filho de Iemanjá, Nossa, me ensinou tudo isso aqui. filho de Iemanjá, tem que ir para a praia, levar um pudim para ela. Entra no meu site, www.marciafernandes.com.br. Você tem lá como agradar Iemanjá. E você ainda é filho de São Jorge, guerreiro. O que você perguntou? Me perdi. Vida profissional e me perdi um pouco aqui também, Tá, Márcia. eu vejo coisa boa, ele está no ano 6, é um ano bom para ter dinheiro. Então, eu acho que ele tem. Engraçado, eu vejo mudança, muita mudança de trabalho para ele esse ano. Para Isso, melhor, vida para melhor. financeira foi o que ele perguntou, É, achei para aqui. melhor, eu vejo legal. Tá? Adriana Araújo Gomes, de 22/8/77. Ela quer saber sobre emprego, ela tá desempregada. Está desempregada? Tá. Gente, eu já respondi essa moça hoje. Como assim? Eu fiz uma live e essa moça estava lá. E? Será? Vamos deixar para ela responder. Próximo. Ó, a Lisane Saimberneiko, ela quer abrir um negócio próprio e tá um pouco insegura. Qual que Ela é é? de 23/5/86. Nossa, pode abrir, moça. Tá Ixi. maravilhoso para você já. É tudo agora, já, é já. Ó, a Tatiane Magalhães de Lima, de 24/11/84. É. Ela vai fazer uma mudança para o interior que vai correr até junho. É favorável essa mudança? Até junho? É. Maravilhoso. Tudo novo na tua vida, vai embora. A Janaína Fagundes Brás, de 16/5/85, quer saber sobre os estudos. É muito genérica a pergunta? Ah, ela já me olhou com essa cara, gente. É culpa de vocês. Fico levando bronca dela aqui por culpa de vocês. Manda a pergunta mais Sobre específica. estudo, como é que eu faço? Ó. Você pode perguntar assim, espiritualmente, qual é a carreira que eu devo ter? Aí sim é fácil. Vou montar um negócio, Márcia, eu boto cachorro quente, eu boto, sei lá, o que você. Sabe, isso eu sei fazer, mas assim, estudo, eu não sei. É, vamos abrir, hein, gente? Jorge Correia de Souza, de 26/9/84, ele quer saber quando ele se estabiliza no trabalho. Nossa, ele quer saber muita coisa, né, Jorge? Ele quer saber quando se estabiliza no trabalho e na carreira e quando ele consegue casa própria. Casa própria 6 anos mais ou menos e vai demorar. Mas vai juntando dinheiro, Não, meu mas querido. então, não. E a carreira dele vai estar bem boa a partir de fevereiro desse ano já. Então vai embora, já está boa. Vamos crescer. A Maria José Rodrigues de Oliveira, de 19/3/55, quer saber da vida amorosa dela. Mas aí eu preciso de detalhes. Se você é casado, se não é casado, se você é solteiro, se Exatamente. está Ela já tem procurando. azar logo de cara. Ela é filha de Iemanjá. Pisciana é um horror. Se não cuidar da sua Iemanjá, não vai. Agora precisa saber, né? Onísse, você quer saber sobre a saúde da sua mãe, mas você mandou só a data de nascimento dela. Eu preciso do nome dela completo, É, ok? vai. A Simone Silva, Simone da Silva. Quer saber se vai encontrar alguém no amor. Ela é de 2/2/76. Disseram para ela, não sei quem foi que disse, que a vida dela amorosa tá amarrada. O pior Ixi, que tá quando a Márcia mesmo. coça o cabelo. Pior Ô, que meu essa pai. coitada tá amarrada. E o que ela faz para desamarrar? Olha, qual que é o telefone lá? Meu Isso, WhatsApp? WhatsApp, É, deixa eu 011 ajudar São ela. Paulo, Hã? Vai. 011 São Paulo, Vai. 96071 1834. Peraí, gente, que ele tá anotando uma coisa aqui. 18 que 34. Isso. Você vai ligar lá e vai falar assim. Eu Ligar tenho lá magia onde? negra. No 9, ele fala. Ó, você vai ligar em São WhatsApp. Paulo? WhatsApp. Você vai ligar no 11 9607 11 1834. Parece que tem muito. Vou repetir, tá, gente? Fica Vai. confuso. 6071 96071 1834. É Você me arruma, 11. tá? Arruma um guardanapo. Você sabe o que Vou sair aqui e já acontece? volto. Você tem magia, né? E a gente tem que tirar. Então, quem está magiado tem que fazer um banho. E fora isso, óleos essenciais. Tem no meu site até. E você tem que fazer o salmo 66, 90 dias. A minha nariz está escorrendo. Eu adoro. Rindo de mim ou para mim, Eu tô cara? rindo de nós todos, né, gente? De nós todos, Não, você tá rindo para mim. você não De tá mim. sozinha, né, querida? Tá aqui, são nove entidades, não são? Ó. Nove. E você sabe o que acontece? O quê? Ontem, quando eu vou atender as pessoas, que elas são carregadas, eu começo a ficar assim, como você está vendo. Meu ectoplasma sai pelo meu nariz e vai tudo pro povo. Mas não sou eu que tô carregada, Lógico que não. é. Que isso? Esse menino também. Eu tô carregada. Ah, você. E esse pessoal aqui que você trouxe? Já descarreguei. Ah, gente. Ai, gente, eu carre... Ai, sou eu que tô carregada aqui. Como é que eu faço pra descarregar? Não descarregou, mas banho de anil.
É impressionante. Ontem uma cliente falou comigo, eu comecei a ficar. Parece que eu tô resfriada. Eu entrei resfriada aqui? Não. Então, você é culpada. Eu não, Daniel, olha, tá carregado. Ó, Alexander Urbina, de 20 do 10 do 75, ele tá trabalhando no momento, mas tá esperando algumas respostas. Resposta boa só em maio, para ir, né? Fica quieto onde você está por enquanto. Mas maio tá joia. Tá perto, Mai, né? São dois daqui, É, três tá meses, pertinho. já estamos em março. Ih, meu querido, fica tranquilo então. A Tânia Ferraz Oliveira, de 4 do 5 de 62, quer saber se vai encontrar o amor algum dia. Infelizmente, não. Vamos passar para outra pessoa Ela aqui. tem karma, peraí, tem karma. Tem como queimar o karma? 30 dias, hora da misericórdia. Vê lá no meu site, né? Mas tá difícil, é você e Deus, bem. Qual é o site, Márcia? Passa o endereço para eles. Fala você com o É WhatsApp. www.marciasensitiva.com. Não, marciafernandes.com. marciafernandes.br. O Instagram é marciasensitiva. É? Não É. sei, então. Aqui estou dando essa Pois informação. é. É, a Kátia, não, o Nelson Lamerato Júnior, de 10 do 11, 61, ele está desempregado, quer saber se surgir algo logo. 10 do 11? 10 do 11 de 61. Olha, você sabe que vai aparecer alguma coisa bem boa para você em julho? Nossa, Olha. mas paciência. Salmo 90, tá bom, querido? Você é filho de uma santa que eu amo, que é a Santa Ana, que é a avó de Jesus. Você sabe o que você faz? Usa bastante lilás. Ai, não gosto de lilás. Compra lençol lilás, né? Pra gente poder equilibrar a tua vida. Ó, a Simone Ramos está dizendo que adora você. E ela Obrigada. disse que uma vez uma cigana falou para ela que ele ia ficar muito rica. E até agora nada. Ela quer saber se vai ficar rica. É de 6 do 10 de 71. Nossa, Ixi, gata, vai muito ficar? rica. Vai Ô, ficar? moça, não esquece de nós. Simone, pelo amor de Deus. Simone, joga, faz qualquer coisa. Você é duas vezes filha da Nossa Senhora do Dinheiro. Rapaz, faz o teu livramento, se cuide espiritualmente. Tô falando sério, a cigana tava certa. Pronto. Gente, ó, Klinger Celerino, Klinger com K, Klinger Celerino Silva, de 24 do 11 de 79. Quer saber se vai ter um namoro esse ano? Não, só ano que vem, tá? Pra valer, né? Você não vai ficando com os negócios aí, ficantes, essas coisas. É, a Vanessa dos Santos Bressan, de 29 do 9 de 83, quer saber. Que ela tá sem trabalho esse ano, ela quer saber se trabalho. Só vai conseguir trabalho esse Tá ano. sem trabalho? Tá. Tá sem trabalho e tá sem amor, ela disse. Mas aí o amor. É, ela vai conseguir amor e trabalho? Trabalho sim, amor não. Ah, já tá ótimo já, né? Tá no ano que vem, mas o amor vai demorar Não, muito? ela não vai ficar solteirona, não. Mas esse ano nem pensar. Ela tá numa depressão só também. Então vamos ganhar trabalho que tá tudo certo. Alessandra Ribeiro, não, Alessandra Carvalho da Silva, de 2 do 12 de 79, quer saber sobre emprego. Aí, Alessandra, precisa saber se você está empregada ou se você não está. É, veja só. Tá no ano 7, um ano maravilhoso para emprego. Quer mudar de emprego? Pode. Quer conseguir emprego novo? Consegue, tá? Só que tem que rezar para Santa Bárbara, sua mamãe. Sete Pai Nosso, as sete Ave Marias por dia. A Angélica de Lima, Milito Bastos, de 12 do 6 do 80, quer saber se ela vai se separar do João Paulo dos Santos Bastos, de 7 do 8 de 81. O que você me olhou, Márcia? Vai, né? Isso. Vamos lá para outra aqui, ó. A Patrícia Deodato, de 8 do 6 de 83, ela quer saber da vida financeira. Ela quer saber se ela vai ser nomeada num concurso que ela passou. Não, tem que fazer outro. Não vai dar tempo, sabe? Quando vence as coisas, você tem que prestar outro concurso, tá bom? Presta mais quatro para entrar em um. Mais quatro, ok. A Rogelene Gomes Ribeiro da Silva, de 11 do 4 do 77, quer saber se ela vai conseguir um bom emprego. Você parte do princípio, né? Que ela está desempregada. Ou É. que ela está num emprego ruim. Filha de São Jorge Guerreiro, nove Pai Nossos por dia. Você tem emprego, mas para ganhar metade do que você imagina. Mas começa, pelo menos a energia da nhaca sai, sabe assim? Depois a gente vê o melhor. A Ana Paula de Souza Borges, de 12 do 4 de 86, está desempregada e quer saber se vai conseguir Nossa emprego. Senhora, não! Gente, é a primeira vez que a gente faz e que tem muita gente mais desempregada do que a gente procurando amor, né? É verdade.
Mas o país tá difícil também, né? Ah, mas é que a turma não sabe, tá muito difícil agora. Ela quer emprego, não é? Isso. Tá bem bom a partir de setembro só. Então, mão na máquina, pau na máquina. Ó, Ih, Márcia, você mandou só um primeiro nome, não vou conseguir te ajudar. Tá falando comigo? É, não, é que a Léa Machado Vieira. Ela quer saber se o problema dela é espiritual ou não. Ela diz 5 do 3, 73, que nem eu, não 73, mas 5 do 3. São Jorge, guerreiro, e Nossa Senhora da Conceição. Que o problema é físico, não tem nada de espiritual. É, a Priscila Alves Costas Rodrigues, de 4/10/91, quer saber quando vem o bebê dela. Para isso, Precisa do nome do quem marido. vai fazer, né? Quem vai fertilizar? É, vamos ver pessoas aqui. A Lorete Richetti, de 8/5/77, ela quer saber que há previsões para a vida dela. Dá para fazer assim? Não. Não dá. Não é assim. Tem que ser específico, gente. Eu tentei, vocês estão vendo, mas Ah, ela. se você quiser mesmo saber uma geral, faz uma consulta, né? Pode ser por Skype, pode ser por telefone, ao vivo. Aí dá para fazer, escanear a vida da pessoa. A Regina Pereira Salermo, de 6/9/60, sente muita dor nas pernas e no corpo. Ela quer saber se isso tem alguma coisa espiritual envolvida aí. Muito, coitada. Ela tem muito encosto, tem mais de três ou quatro. Ritual azul, moça. E você tem que trabalhar essa mediunidade. Ai, não quero ser espírita. Tá bom, faz o curso de reiki, caramba. Que não pode ficar assim. E aí, para saber do banho azul, vai no site, Vai no site. que é marciafernandes.com.br, ok? Isso. Ih, gente, Raíssa, ela, o nome dela é Iana com Y, Raíssa da Cruz. Ela é de 25/6/92. Ela tá conhecendo uma pessoa em Portugal, estão se gostando, ela sabe se ela deve insistir. Mas cadê o nome do Cadê o nome dele? Eu tentei, gente, vocês não estão me ajudando, eu não consigo ajudar vocês. Fabiana Silveira de Assis, de 25/8/83, quer saber se a vida sentimental dela, como é que anda? Gente, se você não sabe, Fabiana, a gente não consegue te ajudar, porque eu preciso saber se está solteira, se está casada, está enrolada. Mas se ela estiver sem nada, vai continuar esse ano. Gente, eu adoro esses recados, essa papá. Aí eu não consigo nem ler aqui direito, aqui, ó. Aqui, ó, todo mundo está conhecendo uma pessoa, quer saber se vai dar certo, gente, eu Mas precisa do preciso nome do do homem, nome do gente. homem, tá bom? Vou conseguir. Ah, a Marlene Felipe da Silva, que nasceu no 1/12/60, ela é rural, ela disse, e ela quer saber se ela vai conseguir se aposentar. Daqui um ano e meio. Ah, e tá ótimo já, gente, porque eu vou me aposentar assim, né? Com essa lei nova, melhor nem falar sobre isso. A Kelly com K, Cristine Lopes Gomes, de 10/10/74. Está desempregada há 10 meses. Ela vai conseguir emprego? Vai conseguir agora em abril. Que bom. Você é muito gente fina. Você é filha de Nossa Senhora, tá? A Renata Aparecida Senos Taranto, Senos com S, é de 9/4/81 e ela quer mudar de emprego. Quer saber se é um bom momento para fazer isso? Que é isso? Nem pensar. Minha resposta é não. Ano 6, jamais. Não, agora não. Só depois de novembro, quando vira o ano. A Anne Muriel Coelho Ganzaroli, de 15/1/87, ela está trabalhando, mas está falida. Gente, coitada, Anne, Muriel, eu estou um pouco chocada. É Anne Muriel, porque ela está falida, ela tomou um pé na bunda e ela está sozinha, está toda amarrada. O que você consegue ver para ela aí, de trabalho e de amor? Eu consigo falar para ela que ela tem muito encosto desde os 15 anos e que a sua vida é um passo para frente e 10 para trás, porque você tem que trabalhar com mediunidade. Ô, Reiki, minha filha, você vai continuar falida, vai continuar macho vindo e indo embora. Ou você tem consciência disso, eu vou te dar um PS. É o ritual azul. Vai lá e faça o ritual azul no meu site. Meu sonho é esse ritual azul que a Márcia me promete, Mas, gente. Eduardo, eu não mandaram para você da última Ah, vez? você. Ah, mas eu vou te dizer, essa assessoria, né? Ó, Vinícius, tô brincando, viu, Márcia? Tá brincando nada, ele tá falando sério. Eu tinha mandado Eu entregar. queria chegar aqui já borrifando um negócio azul mesmo. Nossa, que delícia! Ó, o Vinícius Gonçalves Capabianco, de 9/12/2000, quer saber se ele vai conseguir a carreira dele de ator em 2018.
Vamos com calma. Tá bem bom pra você, mas não tá achando que é televisão, né? Não, é pro teatro, tá? Ai, vou fazer sucesso, Janequim. Não é bem assim. Então põe o pé no chão, sabe? Vai ser ator de teatro. Um beijo. A ver, mas a gente já leu muito direto, né? Não, mas é porque eu não preciso deixar a pessoa com ilusão, né? Maria Verônica Rocha, de 16/5/78. Ela quer saber se ela tem mediunidade, qual o santo dela. São Sebastião, mediunidade de cura. Gente, é, isso aqui é muito difícil. Nossa, é, máquina. Diva Cristiane Baron Sandman. Ela é de 10/2/87. Ela quer saber que carreira ela deve seguir. Não sei se dá para falar tão específico, mas tem alguma área que. Tudo pra... ligado à tecnologia. Todo aquariano, ele tem que trabalhar com tecnologia, né? Eles têm um planeta chamado Urano. E Urano é tecnologia. Agora, fora a tecnologia, o que, que ela tem? Ela tem São Jorge de frente. É, ela pode trabalhar com tudo. Que, por exemplo, ela quer montar um negócio. Né? Bem simplesinho, eu vou te explicar. Compra uma peru e leva a criança na escola, vamos supor. Ou então vai trabalhar com aquele negócio que a gente chama de táxi. Uber. Tudo que você fizer com carro e tecnologia dá certo. Ó, Luísa Amélia Rodrigues dos Reis, de 27/4/84, ela quer saber se ela vai conseguir passar tirar a carteirinha da OAB dela. Ai, tadinha. Não é fácil. Vai prestar 8 para entrar no. Tomara que já tenha prestado 7. Exatamente. Ó, é, a Júlia Martins Toledo, de 18/2000, ela quer saber sobre se existe... Quer saber sobre inveja e sobre as dores de cabeça dela. Inveja muito, a dor de cabeça é físico, não é espiritual. A inveja, gente, pede para a mãe de vocês rezar para vocês a salve a rainha todos os dias, tá? É muito sério isso. E tem que usar, não sei se vocês estão vendo aqui a pulseirinha da minha amiga Kátia. Essa aqui é de Swarovski. Karina. Então, aqui tá a pulseirinha, depois eu vou dar até o telefone da Karina. Vou pedir para ela fazer. A vermelha. A vermelha bate a inveja aqui e volta. Bate e volta. Bate e volta. Então, assim, se é homem, põe uma fitinha. Se é mulher, tem uma pulseirinha. Ninguém precisa saber que a Swarovski aqui é para tirar inveja. É bárbaro isso, tá? Depois eu vou dar até o telefone dela. Ó, Tainá Goulart, de 7/9/1990. É, que atitude eu tenho que tomar para ter sucesso e reconhecimento pela minha carreira de cantora? Qual que é o nome dela? Tainá Goulart. Atitudes? Primeira, virginiana, médium de cura. Você quer levar uma vida um passo para frente, 10 para trás? Não. Trabalhar a tua mediunidade. Segunda, se encantar, estudar sobre Santa Bárbara, que é a tua santa. Então, você vai fazer o quê? Você vai... pelo menos 7 Ave Marias por dia para ela. Terceira, inveja lascada. Você tem em cima, ó. Pulseira vermelha, minha filha. Ó, a Paulina Costa, de 7/6/26. Ela... 7/6 do quê? De 1926. Que graça! Que fofa, né? Só que que graça! Então, só que não sei se dá para fazer essa consulta. É a filha dela que tá pedindo pra avó. Paulina Costa, 7/6/26. Que beijo, a Paulina, parece, segundo a Kelly, coloca os filhos um contra os outros. Só quer saber por que a Paulina que faz é isso. Cara? A gente vai responder essa ou a gente vai pular? O que eu posso falar se uma pessoa coloca um filho contra os outros, né? Você vai rezar para tua avó ter mais lucidez. A tua avó tem a cabeça muito rápida, né? Ela é filha de Cosme e Damião. E ela tá pedindo o quê? O que você acha que essa senhora quer com essa idade? Carinho. Atenção. Atenção. É só isso. Olha só. A água do Dr. Bezerra de Menezes. Veja no meu site para a vovó tomar, gente. Ó, site. Que ela nunca fala direito as coisas, né? marciafernandes.com.br, ok, gente? Instagram, Márcia Sensitiva. Esqueci alguma rede social, gente? Tô falando qualquer coisa. Facebook. Gente... Qual é o Facebook? Você sabe? Não, eu não sei. Eu só sei que essas pulseiras aqui, todo mundo quer, fala aqui. Qual é o Instagram da minha filha? Mostra a pulseira vermelha. Não só vermelha, ó. Quer dinheiro? Amarelo e turquesa, amarelo e turquesa, amarelo e turquesa. Ó. Quer tirar inveja? Quer tirar inveja? Quer tirar inveja? Tá aqui. Tá pensando que é caro? É baratíssimo, fala. Ó, é da designer Karina Mural. Tá aí a japa. Design, ó, e é, ó, o Instagram dela é
@karinamuraodesigner, tá? Karina Mural com o no final. O Facebook é Karina Mural Designer, tá bom? E Karina com K. Tá bom. Opa! Tô. Ela vai fazer umas pulseiras de homem por signo, tá? Ai, que máximo! Vou trazer uma. Você traz pra gente. Na nossa próxima live, a gente já mostra. Porque ele, ele, ele cobra, seu... ele cobra e o cara não é brincadeira. Fala a cor depois do seu signo, que a gente faz com qual a cor do signo? Peixes. Peixes, a gente assim. Pode fazer. Que cor que é peixes? Prateado, no caso. Prateado, metal prateado? É. E o cristal, que cor? E, não, e a pedra natural, que cor? Que ah, aí a gente vai descobrir. Já vou. Porque eu não sei nada. Nossa, vai com pedra, hein? Nossa. Olha só. É... Promete que ele cobra, tá? Fernanda... Vou pegar pro contato. Maria, tô procurando, tá, gente? Ah, Maria Zanetti Emídio, de 31/8/54. Ela tem muita dor nas pernas e pelo corpo. O que significa isso? Coitada, ela é cheia de encosto, tá apanhando faz tempo, com a amiga... Cheio de encosto, toma 16 banhos de anil, vai. Faz o ritual azul. Não tô... Ai, Márcia, eu não quero vender nada. Eu tô te dizendo que você tem muito defunto em cima de você. E você tem que trabalhar essa espiritualidade. Enquanto isso, faz o ritual azul. 16 banhos? De anil. Seguidos? Anil você compra em qualquer supermercado. Tá. É. Caroline de Oliveira Madalena, de 18/5/95, mesmo data da minha mãe. Tá desempregado e quer saber se vai conseguir emprego esse ano. Sim, vai conseguir já já. A Cíntia de Souza, de 22/8/76, ela é advogada e ela quer saber se ela volta a trabalhar em um escritório ou se ela continua trabalhando por conta própria. Por que melhor? É porque eu não tinha entendido. Entendeu? Você sabe o que tá dando aqui? Que ela tem que trabalhar com mais gente. Tá dando anos de parcerias boas, profissionais. E se eu fosse você, eu ia arriscar, tá? Arriscar voltar para o escritório. Sim. Vai ter parcerias. Ó, a Ana Carolina Galeano, de 16/11/88, tá. Ela é solteira e quer saber sobre amor. Esse ano nada, mas ano que vem joia. Aê! Oba! Convida a gente pro casamento. Vai ficar solteira, vou dar. A Kelly com K, Cristine Lopes Gomes, de 10/10/74, precisa de um emprego. Ela está desempregada há 10 meses. Você não falou dessa moça hoje? Eu acho que falou, hein? Eu não tenho essa memória. Deve, gente, me ajuda, Márcia. Pois é, 10/10. Acho que não. Gosto dessa. Aqui, ó. É duro. Ah, você já foi, né, menina? Essa aqui, ó. É duro, hein? Ó, é que são. 3 milhões de pessoas aqui, ó. A Richelle de Oliveira Azambuja, do 14/8/92, trabalha no hospital, mas ela tá tentando se afastar pelo INSS. Ela vai conseguir? Não. Obrigada. Não mesmo. Tá? E fecha o teu umbigo para trabalhar no hospital. É verdade, enquanto fechar o umbigo, gente. Eu fala nem trouxe a pomada. Então, a gente vaza, tem um vazamento pelo umbigo de uma coisa chamada ectoplasma, que é a comida do defunto. Uhum. Ele, ou seja, eles grudam em vocês para se alimentar disso. Exatamente. Imagina a menina trabalhando no hospital que tem o defunto. Pelo amor de Deus. Olha, na minha época, eu fui esparadrapo. Há uns 5 anos, a homeopatia fez a pomada. Chama Oxalis Folia. Passa de manhã, tira para dormir. É bárbaro. É, boa tarde. Gostaria de saber se vou conseguir realizar alguns dos meus objetivos. É muito amplo isso, querida. Vou ter que pular um sustinho, né? É. É, a Elza mandou da data de nascimento. Quero saber. Tá. A Márcia. Márcia mandou um completo também. O Fabrício pergunta aqui. A Mariana mandou aqui. Faz. Ó, a Mariana Aparecida do Santo Silva, 15/11/93. Ela está trabalhando, mas ela quer saber se vai ter alguma novidade para ela esse ano. É colega daqui? É colega daqui. Você sabe que eu vejo novidade boa para ela? Isso. Bem boa, mês de setembro. A partir dele. Ó, a Cristiane de Lima Martins Galo, de 30/1/77, ela tem uma herança para receber e não tá dando certo. Vai sair essa herança? Vai. Ei! Vai sair essa herança no finalzinho do ano, sai. A partir, né? Pode ser que rode pro ano que vem. A Márcia... Não, desculpa. Luciana Brunoni de Oliveira, de 30/4/70. Ela quer saber se fizer algum trabalho para ela, porque ela está sem emprego há 3 anos. Ela faz milhões de entrevistas e não consegue se recolocar.
Estado Paulina, rapaz. Pior que não tem trabalho. Não tem. Não tem. Paulina, faz um jejum espiritual, vê lá no meu site de 16 dias para ver se você consegue quebrar isso aí, tá? Um beijo. Bruno Bruns, seu marido te ama. É, Sônia Maria Guiar Gonçalves, do dia 29/3/55. É, ela está aguardando resposta para fazer uma cirurgia no coração e precisa saber se vai acontecer. Ai, que pergunta que eu tenho. Ai, não me olha com essa cara, Márcia. Quer saber o quê? Se o SUS se vai rolar a cirurgia, é. Vai rolar até julho. E pode operar várias vezes que você não vai morrer, linda. Não tenha medo. Pronto. É, eu tô escolhendo umas diferentes, tá? Pra gente não ficar sem repetir alguma coisa. Né? É, o Vitor Hugo Balduino Chaves de Paula, do dia 30/12/17. É, ele está na UTI. 30/12 do quê? 30/12/2017, desculpa. É criancinha? É criança, está na UTI. Ah, quer saber da saúde dele. Ah, meu Deus, como é que eu vou saber? O que, que ele tem? Mais detalhes, por favor. É, o que você me falou? Mais é muito vago. Tá. 5 minutos. É... Que horas são? Duas. Já são duas? Tá, Bata, você, pra saber se vai ter mais filhos, precisa me falar o nome do seu marido. A Elaine Cristina de Souza, de 21/1/80. Ela pergunta por que, que na família dela tudo acontece com muita dificuldade. Se na família tem que fazer um... Ah, querida, tem que fazer todo um mapa genético, família, DNA. Não é assim, não, tá? Somos... Mas deve existir alguma praga, né? Quando a família tem praga, vira maldição. Existe o ritual da praga, bem legal no meu site. Eu acho que a mãe tem que fazer, né? Quando assim, a avó viva faz, a mãe faz e ela faz. Tá. Ó, a Salete Renê Luiz Oliveira Araújo, de 17/9/80, quer saber se vai conseguir emprego. Cheio de encosto também, tá vendo? Tudo gente que tem virgem capricórnio, dá uma olhada como tem. Oh, cara, o emprego tá muito difícil esse ano. Lá para outubro, acho que setembro, alguma coisa bacana, tá? Agora não. Renato Fernandes da Silva Nogueira, de 25/3/89. Gente, tem muita gente desse mês daqui. Quer saber se ele tá solteiro, quer saber se vai encontrar um amor. Totalmente encontrará. Nossa, que lindo! Oba! E, ó, a Érica com H. Patrícia da Silva Costa, de 28/3/77, está desempregada e sem amor. Tem alguma em algum desses casos? Nós falamos dela já? Já, pode rolar. Érica com H? Eu acho que sim. De qualquer coisa, a gente dá uma olhada aqui. Vai falando outro. Ó, e também não vai dar, Giane, está falando da família toda. Eu preciso de mais detalhes da família toda. É, a Elisângela Marcon, de 31/8/93. Ela quer saber se ela vai ganhar um processo na justiça, que ela tá movimentando aí. Vai. Salvo sim. Vai demorar muito? Esse ano sai. É, vamos lá. Hoje é aniversário da Luciana Vieira e ela quer saber sobre saúde. Ela tá ficando cega do olho direito e vai fazer um transplante. Vai dar tudo certo? Como é que vai ser? Que dia que é? Tá, né? 1/3, tô falando de todo mundo de março. 1/3/79. Imagina, vai ser maravilhoso. Você vai conseguir fazer e vai ser bem bom. Faz a água do Dr. Bezerra e põe no olho, tá? Eduardo... Vou fazer mais dois, tá bom, gente? Que mais dois. Eu tenho que voar. Escolhi. Que isso, Márcia? Eu já pensei que você vai sair voando. Voar, já, já. Ah, ó, Eduardo Mate, ele do dia 9/2/89. Ele quer saber se ele deve investir numa virada profissional e novos projetos nesse momento. Perfeito! Tá na hora, já. Ih, gente, e vai dar super certo, Eduardo. Ó, pra saber de vender casa da avó, precisa do endereço da casa, gente. Peraí que eu tô escolhendo uma aqui, tá, gente? Vai ser a última. A penúltima, né? Penúltima. A última, de verdade, é a última. Peraí. Tá nas suas mãos. Vamos lá, vai. Eu já li essa, já vi esse nome aqui. Tá vendo? Ó, tô ficando esperta agora, que nem você, Marcia. Tá esperto. Eu te dou igualzinho, eu me conformo que eu mandava, não se preocupe. Eu vou aqui borrifar tudo aqui, ó. Ajuda a memória, é isso? E de inveja também, tá? Eu tô com muita inveja? Nossa, sempre. Você tá rindo do quê? Da sua sinceridade. A gente fica pensando assim, não vai ser por ele, vai dizer, não, meu querido, é tudo ótimo. Não, meu amor, tá toda amarrada aí, ó. Com W que escreve Welsh Cristiane, de 4/4/72.
ela precisa de um direcionamento no trabalho. Ela é cabeleireira e tá, estamos pensando e tá querendo mudar de ramo para a área de alimentação e bebidas. Já deveria ter feito alimentação, você vai ganhar muito dinheiro, tá? Bom, é isso. Tá, eu me encerro, Márcia, espera. Não, mas deixa eu só um beijo. Ah, tá bom. Vai, encerra. Gente, vai. Márcia, não, muito obrigado. Mas de verdade, muito obrigado por ter vindo e falado com a gente. I love you aqui, todo mundo. Ó, gente, a gente tá tentando a Márcia todo mês. Márcia, pega a revista pra gente mostrar pras pessoas. Cadê? Gente, a Márcia, ela é a nova colunista da revista Contigo. Então, ó, para vocês darem... Já mostrei no meu Face. Ela tá fazendo horóscopo todo mês. Aqui, ó, na Contigo. Então, se você quiser saber sobre o seu horóscopo feito pela Márcia... Mas é bacana. É na revista Contigo, tá? Todo mês tem horóscopo novinho e a gente vai trazê-la aqui todo mês, né, Márcia? Todo mês. Para falar, para dar YouTube, vocês. O que vocês quiserem, eu tô aqui. É, vamos gravar muita coisa, né, Márcia? Tá bombando. Márcia, muito obrigada. Ó, gente, ó, fechem o umbigo. Não, banho de anil. Banho de anil, fecha o umbigo, com esparadrapo para aqui, para os encostos não chegar, né? É isso mesmo. É isso. Meu livro vai ser lançado, vai chamar Show Encosto. Quando? Em abril, eu vim falar. Ah, demorou, gente. Um beijo, gente. Beijo.